E aí, vamos fazer alguma coisa agora? Então, mano, a gente quer ver se eu acho alguém da milícia aí, Quer porque não, eles mãe? estão meio que de gracinha aí, entendeu? De gracinha que eu não tô querendo pagar alguma coisa? Não, é porque a gente tá Quer querendo não fechar mesmo? uma parceria com o pessoal da Quer ADA. não? E parece que eles estão querendo Quer cobrar não taxa mesmo? extra e taxa que não existe lá na favela deles, entendeu? Entendi. Aí você quer ir lá agora? Não sei, eu quero ver se eles estão na cidade. Pode crer, pode crer. Vê aí, se os caras tiver, a gente vai lá dar uma olhada nisso aí. Se a gente achar eles aí, eu dou um toque. Tranquilo, tranquilo. Deixa eu ir dentro pegar os negócios ali que tô sem. Tranquilamente. Fala pessoal, começando mais um vídeo com vocês. Estamos aqui. Eu não sei se hoje é domingo, se é sábado, porque a gente chegou a 100k de inscrito, né, mano? Eu não sei se eu postei um vídeo a mais no dia ou se eu fiz live. Então, pode ser que a gente tá no segundo vídeo, do quarto vídeo, do terceiro vídeo de hoje, tá ligado? Sei lá o que eu tô falando. Só sei que hoje é domingo ou é sábado. Algum dos dois eu sei que é hoje, tá ligado? Então, deixa aquele like. O que eu vou fazer hoje? É o seguinte, deixa eu dar uma olhada aqui no meu celular. Ué, cadê meu celular? Aqui, meu celularzinho. Tá, vamos aqui no aplicativo, banco. Tô com 291 mil. Tá, 291 mil. Tem uma mensagem. Oi. Que porra, 7 dias, mano? Caralho. 7 dias atrás mandaram a mensagem pra mim. Beleza. Tem jogo aqui não, mano? Deep Web. Deep Web. O que seria isso aqui, Deep Web? Tem Deep Web, mano. Quais os outros aplicativos que tem? 9 Gang? Que isso, mano? Snow White? Ah, tá. É a gangue aqui, né, mano? Isso. Bolsa, Microsoft tá caindo, a Google subiu um pouquinho, a Amazon tá estabilizada. Ué, tem bolsa de valores aqui que eu não tô sabendo? Ué, se tiver bolsa de valores, vem investir, mano. Tá de boa. Vamos sair daqui. É o seguinte, eu vou tá fazendo o que hoje? Eu tenho que pegar uma grana. Deixa eu ver aqui no meu inventário, porque eu acho que eu tô com aquelas drogas lá, vocês lembram? Aquelas do color antiga. Retirar 48. Ixi, retirar 30. O que que tem aqui, mano? Que tá enchendo? Ué, nossa. Calma aí que eu vou ter que fazer o quê, cara? Eu vou ter que dar uma malhada, hein? Vou ter que dar uma malhada, comprar a mochila pra ficar numa boa. Eu acho que eu vou lá só comprar a mochila. Só comprar a mochila. De boa, de boa. Vou só comprar a mochila, tá tranquilo. Deixa aquilo ali, depois eu jogo fora. A intenção hoje é fazer uma grana, só que os caras estão querendo ir lá na milícia. Vocês viram ali no início, né? Então, pode ser que a gente vá lá, mano. Pode ser que sim, pode ser que não. Não sei, né? Depende do que o cara tá querendo e o que os outros também tá querendo. Uma coisa leva a outra. O negócio é o seguinte, que a última vez, né, que a gente no vídeo anterior, né, deu ruim. A gente tá com a pistola, deu ruim. Será que eu vou com a arma, mano? Será que eu vou com arma, cara, pra esse negócio? Porque tá ligado, a gente já vai estar fazendo coisa errada, mano. Pelo menos a gente tinha que ter alguma coisa pra proteger, né, mano? O que que eu vou pegar? Eu vou pegar comprar o quê? Coletão? Comprar um coletão e o que mais? Um AK, mano, pra poder fazer uma parada, tio. Coletão AK é caro, hein, velho. E eu vou fazer de moto, velho. Nossa, será que vale a pena se arriscar assim? Eu acho que tá valendo, né, mano? Acho que eu vou fazer isso. Vou pegar dinheiro suficiente. Tem que ir no banco pegar o dinheiro, velho. Vamos lá no banco pegar o dinheiro. A gente já faz isso. Já pega um AK, pega uma pistola. Já pega tudo, mano. Tudo que tem direito. Cadê minha moto? Beleza, guardaram minha moto e nem falaram nada. Tranquilo, ela não tá aqui. Beleza. Agora a moto mágica. Tranquilo. Já deixa aquele like e se inscreve no canal. Se você quer que essa série continue, que eu vi que o primeiro vídeo vocês gostaram, né? Então deixa like, mano. Tem que deixar no like. Que assim eu vou saber, tá ligado? Vambora ali, já que a gente não tem nada mesmo. Vamos ali no banco, numa boa. Eu tô tranquilo. Não pode ser que apareça alguém querendo lavar grana, tá ligado? Vou meter aqui um anônimo. E legal. Deixa eu ver se tem alguém querendo lavar dinheiro também. A gente já faz logo tudo de uma vez, mano. Que aí já tem um RP diferenciado, né? Lavar uma grana, vender umas arminhas. Vamos fazer tudo de uma vez. Deixa eu vir pra cá, que eu vou pegar o dinheiro no banquinho. E ali sempre tem uns caras que fica ali na praça, né, mano? Tem uns carinhas de boa. Vou deixar minha motinha aqui. Tem um dos nossos aqui, mano. Nossa, essa praça aqui, ela é. Sai do Eita, meio da moço! rua, corno! Quem tá Puta que atropelando te ali? pariu! Ô louco! Você Me respeita! Desrespeitando aquele corno, tio pai. Faz isso não, doido! Faz isso não, faz isso não!
Ô, cuidado Ô, aí, cuidado doido, aí, faz ó. isso não. Faz isso não, Atropelando aí faz isso os outros. não. Ah, parece que é doido, mano. Deixa ele atropelar o pessoal lá que ele já se ferra, mano. Deixa eu ver aqui, deixa eu pegar uma grana. Nossa, vai morrer uma grana, hein? É 30 da AK, 15 do colete. Isso já dá 45, mano. Caralho, 45 pila, mano. Vou pegar 45, né, mano? Tranquilo, 45 é uma grana, mas é um belo investimento, né, velho? Caralho, o que que tá acontecendo aqui, mano? Você tá meio louca, velho. Deixa eu pegar a minha motinha. A minha aqui tá sem cromar, né? Então, eu tenho que dar uma cromada na minha. E Eu aí? tenho, ó. Você viu o cara do carro laranja lá? Vi. Mascarado, ele tá carregando uma 12 nas costas. Então, tem que ficar esperto com isso aí, hein? Você tá com os negócios aí na mão ou não? Só pistolinha? Ah, tô só com. Tô mecânico, Pode crer, pode crer. Vou ter que ir é. É lá bom que pegar então uma também. aquela Ferrari ali, Vou pegar pô, uma ela tá pistolinha. atrapalhando na outra. Nossa, será que não é o cara de macaco lá? O que tinha pegado a moto antes? Eu não vi, eu não reparei. Vou te perguntar, onde é que você deu uma cromada nessa moto aí? Ah, lá na garagem, lá. Lá tem Ih, os rapidinho. equipamentos, né? Faça isso lá então, velho. Você quer pegar uma igual essa? Então. Bora lá, te mostro como. Bora lá. Caralho, essa vermelhinha também ficou maneirinha, mas aquela é cromada, velho. Vambora. Nossa, que luz é essa, velho? Quase cegou meu olho aqui, mano. Não, vai cegar o quê? Meu dedo? Vambora ali seguindo ali. Vou nem botar capacete não, mano. Beleza. Vem abusando aqui, vem. Vai tomar ali na sua testa. Fiquei esperto com o cara da moto ali, ó. Tá. Deixa eu tentar a gracinha ali, que ele tomou uma bala na testa. Quer dizer, eu tô sem arma, né? Então, eu tô meio que resguardado por esse cara aqui da frente. Eu tenho que comprar ainda. Deixa ele dentro comprar a parada. Depois ele pode vir, mano. Depois eu miro na testa dele. Vou piar. Eu vou comprar uma arminha ali. Qualquer coisa, né? Ficar tranquilo. Calma aí. Deixa aqui dentro aqui comprar logo. Que aí a gente não tá brincando não, mano. A gente tá falando. Opa! Esse aqui é 4. Comprar logo um coletão, um AK, mano. AK aqui, ó. Meu Deus, ouvi o valor errado, mano. É 80! 80 mil! Vai lá pra cá do caralho, vai uma pistola mesmo. Ah, pra porra, mano. Agora a gente já tá de boa. Qualquer coisa eu mete bala nele. Já vou sair com a arma na mão, porque eu não sei, né? Vai que o cara já tá aqui fora, né? Caralho, fui ali pegar uma grana pra comprar um AK, mano. É 80 pau, velho. Achei que era 35. Vou ali dar uma olhada nessa No total motinha. dá 97 mil com Cara. 250 munição. 97 mil, mano. Aí tem que. Ah, Aí sim. já tá na mão. Top. Agora deixa essa aí no cantinho ali. Caralho, olha esse motão agora, hein? Olha essa criança brilhando, mano. Agora sim, tiozão. Agora sim. E aí, o que você acha Agora que o aqueles colete caras tá estão lá? aparecendo aí, ó. É, mas tem como não aparecer esse colete? Ah, não, ele vai ficar aparecendo. Só se colocar uma blusa maior por cima, entendeu? Entendi. Mas depois eu tiro Mas ela daí ali, quando a deixa gente ele for ficar. sair, eu tiro. E esse L? E aquele L ali? Chega no carro aí, eu acho. É americana, é americana. Passa muito aqui. E os caras da milícia aí, não? Então, parece que eles estão na cidade aí, que eu vi no celular ali que estão lavando dinheiro e vendendo arma, entendeu? Entendi. Aí se tu quiser, dá pra nós ir lá no onde lava dinheiro e armar uma emboscada lá, esperar ele sair e a gente mata eles. Pode ser isso também, velho. Bora lá. O negócio é que eu vou ter que fazer o quê? Vou ter que comprar uma AK ali, né? De pistola vai ser meio osso. Sim. Calma aí, eu vou chamar outro aqui. Tranquilo. Caralho, agora é o seguinte, eu tenho que ir lá com esse colete, mano. Pegar mais dinheiro. Deixa eu ver se tem algum banco aqui perto. Ah, tem lojinha Eu vou ali aqui. pegar dinheiro que eu também. Ah, não, acho que eu tenho aqui. Eu vou ter que ir ali como pegar também, calma aí. Tem uma lojinha aqui, ó. Vou ali pegar o dinheiro. Vou de coletão mesmo, que se dane. Agora a gente tá de cromadinha aí, ó. Cromadinha. Aí eu sabia que você tava chegando, eu já paguei o portão aí. Nem vi que tava chegando. Vambora. Vamos ali pegar uma grana. Ah, eu ia fazer uma coisa, a gente já vai fazer outra, mano. A gente vai lá cobrar os caras lá, mano. Os caras tão querendo fazer coisa errada, tiozão. Vamos marcar um local lá e esperar ele chegar. Quando ele estiver saindo com o dinheiro, a gente pega os caras e pega o dinheiro ainda, mano.
tá ligado? Vai dar certo? Fica aí até o final, mano. Que aí vocês vão saber, porque eu não faço ideia. Deixa eu guardar isso aqui. Antes que dê BO, né? Que o pessoal ali chame. Meu Deus do céu, mano. Que negócio em cara, hein? Rapaz, isso aqui deu errado. A gente vai ter que trampar pra caralho, hein? Mas é pra caralho mesmo. Estou numa boa há mais de uma semana. Milhas e milhas distante do meu amor. Chegando aqui. O negócio vai ficar doido, hein? O negócio vai ficar doido, tá ligado? Porque. Caralho, pensei que você era aquele cara lá, mas a gente meteu um tirão aí, calma aí. Deixa eu comprar aqui a casinha. O cara com um rosto de macaco ali, mano. Tá louco? Deixa eu ver aqui. Aqui, agora sim. 250 balas, falou, né? 220 balas, mano. Que a casinha cara, hein, guys? Que a casinha cara, hein, mano? Isso aqui vai ter que cantar de um jeito ou de outro, velho. Meu Deus do céu, mano. Não comprei à toa, não, tio. Vambora, vambora pro local. Bora lá pro local lá? Então, você acha que é melhor ir de moto mesmo ou vamos nós em um carro? Ah, o plano é seu. Vamos de carro. Você tá achando que é melhor de carro? Acho que é mais seguro. Ah, então vambora então, vamos guardar ali. Não, não, pega a moto e vamos descer lá embaixo. Sabe a garagem de caminhão lá? Sei, sei. Quer dizer, vou seguir vocês então, aí, vambora. Então, vamos pra lá. Vambora. Calma aí, vocês botaram as máscaras aí. Vou botar quando chegar lá pra pegar o carro. Aham, uhum, beleza. É o capacete louco, mano. Tá louco, tiozão. Vambora, vambora, hein, guys. Os caras já estão ali, estão virando, vambora. Vambora, mano. Isso aqui vai dar certo? Já deixa nos seus comentários aí antes de conseguir acontecer. Vocês acham que vai dar certo ou não vai? Eu tô 50%, mano. Que a gente já tá vindo bem preparado, tá ligado? É coletão, é a casona. E a gente já tá perto aqui do local, tá ligado? É tudo pertinho. Pode ser que dê certo, mano. Só que a gente vai ter que ficar lá esperando um tempão, tá ligado? Mas é muito tempo. Porque os caras estão lavando, estão fazendo isso, estão fazendo aquilo. Então na hora que eles derem mole, a gente pega eles. Vambora, os caras estão sentando o pau ali, mano. Caralho, tiozão. Vambora, eu também tô virando aqui, eu tô te vendo. Ah, você acha que eu não sou bom não na pilotagem do quadriciclo de duas rodas, tiozão? Negócio é... Opa! E tá com reflexo em dia, mano. Isso que é bom jogar CS, tá ligado? Eu fico com reflexo em dia. O que tem uma coisa com a outra? Vambora, chegando aqui. Aqui é a garagem, ó. Garagezinha de caminhão. E aí? A gente vai deixar a moto aqui. Como é que é dele, hein? Acho que essa aqui já tá de boa, essa máscara caveira, hein, mano. Ninguém reconhece nem ferrando, tio. Máscara caveira. Tampou o cabelo, tampou tudo. Vambora, vambora. Tem um táxi ali, hein? Alguém tá. Acho que ele deve ser trampo de caminhão, né? Deixaram um táxizinho ali do lado. Como eu, pelo que eu vi no celular, eles iam lavar pouco dinheiro, então talvez eles já não estejam mais ali. Mas a gente vai atrás deles. Não, tranquilo. Tenta parar bem antes que a gente vai a pé, tá ligado? Acho que é uma boa, né, mano? Ir a pé tranquilamente. É ali no mesmo lugar que a gente lava, tá ligado? A parada de lavar dinheiro é todo mundo no mesmo lugar. Vou ficar aqui. Para aí, porra. Se tiver aí, esconderam os carros. Vê se deixar os carros na direita aí. Vamos ver se deixar os carrinhos aqui. Vamos ver, tranquilo. Eita, nós. Não, aparentemente. Aparentemente tá tudo limpo, hein? Aparentemente não tem nada, tiozão. Foi por aqui que eu fugi aquela última vez, ó. Vim pelo cantinho, virei à esquerda e um pulão, mano. GGzaço. Salve, safe my life, né? O famoso safe my life. Ó, daqui. Oh, acho que tá uma motinha ali, hein? Tá uma motinha ali, hein? Tá uma moto ali, tá uma moto ali. Isso em cima, para o carro, porra. Meu Deus, para o carro, mano. Vai dar ruim isso aqui, velho. Ó, vai entrar eu e o... Você fica aqui fora, tá? Tá, vai lá. Beleza. Bora, bora. No já, hein? Um, dois, três e... Entra.
Tô vendo nada. Nada aqui. Tá liso, hein, Thaís. Tá limpo. Vem aqui, então vambora. Caralho, tá limpinho, mano. Checado, já tá checado e testado, mano. Deixa eu sair daqui que é bem bugado isso aqui, né? Ai, porra! Não, mano, eu quero só sair. Só sair, mano. Meu Deus do céu. Porra, meia hora. E essa moto aí, mano? Mano, eu perdi a chave do meu carro. Aí quebrou demais, calma aí. Essa motinha aí, né, de alguém, mano, eu tô ligado. Esse cara vai ter que roubar ali, mano. Vai ter que ir embora de van, vambora, de vanzinha mesmo. Toma outro carrinho, tá de boa. É. Aquele hidrante nem tava ali, não apareceu do nada. Tava não, caralho que não. Hidrante 3 metros, mano, o cara não viu. É, os caras não tá aí não, hein, mano. Caralho. Vou ali na garagem de novo, ver se eu consigo tirar outro carro. Como é que o cara conseguiu perder uma chave, mano? O cara perdeu uma chave de um carro, velho. É RP, né, guys? Uma hora dá certo, outra hora não dá certo, né? Poderia ter os caras ali? Poderia, mas não tá, né, mano? Os caras foram ligeiros e vazaram, mano. A gente vai passar eles ainda, mano. Nesse vídeo? Creio que não, mas ainda vai ter tempo. Como o vídeo ainda não coisou, eu vou fazer uns negócios ainda, cara. Vai ficar um vídeo um pouquinho grande esse dia aí, demorou? Vai ficar um pouquinho, uns 40 minutinhos, por aí. Rolar. Melhor você não falar muito não com uma arma desse tamanho aqui, hein, tiozão. Com a criança desse tamanho aqui, você não deveria falar muito. E aí, você acha que eles estão na favelinha deles lá? Provavelmente estão marcando em algum lugar aí na praça. Pode crer. No meio da cidade ali. O negócio então agora é voltar lá pra parada e tentar armar outra coisa. Que ali eu acho que eles não vão ali não. Se já foi, já tem um tempinho. Deu errado, né? Não vai fazer um plano em cima da hora pra poder chegar e tomar bala. Não, pensa. O que pode fazer vai depois pegar os caras de novo. Se for seguir um plano, foi e deu errado, então. Abandone Leplono. Esse cara tá querendo passar por onde? Pela polícia? Aí, vira a esquerdinha aí. Esse da moto branca ali parado é um deles. Pode crer aquele carrão ali também. Tranquilamente, só fitando. Fitar a motinha. Você tem que abrir a boca, tiozão. Não sei o que você tá querendo, não. Lá, aquele cara ali é um, mano. Aquele cara ali, será que é um? Abre a boca, porra. Como é que eu vou saber, mano? Os caras não falam comigo, tio. Acho que ele já fitou o que a gente tava seguindo. Acho que tá seguindo um cara parecendo novato, mano. Tem que seguir o cara longe, tio. Não é colar o cara com o carro preto assim, não. Qualquer um fica desconfiado. Porra. Quer pegar ele? Ah, mano, tem 100% de certeza que aquele cara de moto também tá andando aí, ó. Ah, então calma aí, vamos pegar um planinho aí. Aquele ali tá dentro da lojinha. O outro acabou de ir pra outra lojinha, tá vendo, ó? Você quer pegar um aqui e depois pegar o outro? O negócio tem que ter 100% de certeza que é os caras, né, velho? Eu não conheço os caras não, se você já conhece eles, tem que ver primeiro. Olha, vai pegar o carro e olha lá, ó. Os dois estão juntos, dá pra saber. Essa perseguição tá meio nada a ver, tá ligado? Eu acho que não vai dar certo isso não, mano. Os caras já estão cientes já. É, guys, não deu em nada isso aqui, guys. Não deu em nada. A gente ficou indo atrás do cara, mas só que tá sem polícia. Então a gente não pode fazer nada, tá ligado? Nadita de nada. A não ser que seja no local onde tem PVP livre, que é a favela. E eu tô achando que é os locais de lavar dinheiro, essas coisas, né? Ali é livre. Agora na cidade a gente não pode fazer nada. Até ter polícia, então. Vamos voltar para o que a gente tava querendo fazer, que é grana, cara. Então ó, eu vou fazer um cortezinho aqui e já volto com vocês, demorou? Bom, voltando aqui, guys, o seguinte, mano. O cara me emprestou esse caminhão, mais essa carroceria, exatamente, velho. O cara aqui do grupo. Eu tô com pouco dinheiro em comparação a eles, né, mano. Eu tô com 200k, os caras tão com 6 milhões, 5, tá ligado? Então vamos fazer uma graninha. Eles também vão fazer, só que pra mim o gráfico de noite fica muito escuro. Então eu vou aproveitar que ficou de dia agora. Eu já vou ir subindo lá pra cima pra poder encher essa mercadoria aqui toda. Mano, olha esse caminhãozão, mano. Você tá brincadeira, tio. Olha isso aqui, mano. Olha essa imagem que vocês estão tendo, mano. E essa carga aqui, sozinha, ela é 300 kg. E esse caminhão cabe mais 50, é 90.
Me falaram que eu tenho que pegar 200 kg total, porque é 1 vira 2, tá ligado? Aquela matemática de roleplay que 1 vira 2, mano. Então vamos subindo lá, já marquei o local. É lá na antiga favela. É lá na antiga favela, deixa eu ver aqui. Ah, tô com fovezinho. Não tá muito bom ainda. Que dá pra regular um pouco mais, mas dá pra ir de boa. Ih, passa aqui. Que a última vez lá no outro servidor não passava não. Passa, passa, passa. Tranquilo. Tô com fovezinho. Nossa, é bonito, né, mano? O caminhãozinho aqui, ó. A cegonha. Os caras estão indo lá pra cima também. Vai uns três ou quatro cabeças. Eles vão lá na academia. Eu também deveria ir, mas como a gente tá corrido aqui, né? Que não pode ficar à noite, se não dá ruim. Nossa, de quem é esse carro aí, mano? Susto, acho que é um deles ali. Acho que é um deles, é um deles. Tá tranquilamente. Vamos subindo, hein? Vamos subindo, vamos lá pra favelita. Pegar umas coisita. Tranquilita. Normalzita. Qualquer coisa, se acontecer alguma coisa aqui, eu volto com vocês, demorou? Vamos ir lá pro local. Aí, rapaziada, voltando aí, rapaziada, olha aí, hein? Quatro carreta, mano. Quatro carreta indo pro local, velho. Já tem um ali, outro tá lá atrás, tem um na minha frente, tem o meu, mano. Agora sim, olha esse comboio gigante aqui, mano. Fazer parada ilegal, né? Vai todo mundo pegar as LSDzitas. Nossa senhora, mano. Quero ver parar esse comboio, mano. Tá todo mundo coletando. Ué, sirene? Caralho, tomara que essa sirene seja falsa, mano. Porque se parar, vai dar treta, hein, mano. Quatro caminhão? Todo mundo coletão, a casona na mão, fi. Deixa eu tentar a sorte, deixa eu tentar. Vamos indo lá pra favelita. Deixa eu ver aqui de primeira pessoa. Tranquilamente, hein, mano. Nossa, cadê a mão? Mão bugada, mano. Do nada vai pra cima, pra baixo, você liga. Olha o Clili, tá dirigindo, tá pilotando bem, dirigindo bem, né? Pilotando no avião. Tá dirigindo que sabe aquele ali, né? Novamente o cabaço aqui está gravando a 30 FPS. Mas tá tranquilamente, porque vocês estão vendo do mesmo jeito. Isso aí, tá dirigindo bem. Tá certinho. Você não tá nem saindo pra fora aí não, irmão. De boa. Tem um ali atrás. Invadiu um pouquinho a pista sem querer. Eu que esqueço que eu não preciso virar o mouse pra olhar pra trás. Se você apertar a tecla C, lá, dá pra ver no retrovisor. Mano, eu tô ouvindo uma sirene de longe. Olha isso, olha isso, olha isso. Acho que é lag, hein? Por isso que não é bom ficar muito, muito colado um atrás do outro. Porque GTA, as paradas online sempre dá umas travadinhas, mano. Beleza. Esse aqui nem tá indo pra trás toda hora, né, mano? Eu não vou nem ficar muito colado pra não quebrar meu caminhão do nada sozinho, tá ligado? Vou deixar ele, né? Tô tirando um pouquinho o pé. Ó. Eita, nós. Pô, acho que essa sirene bugou pra mim, mano. Que eu tô ouvindo uma sirenezinha de fundo até agora, velho. Ah, tá botando gasosa. A minha tá de boa. Deixa eu botar gasolina ali. A minha está safe do safe. O outro lá também tá sem gasolina. Safe do safe, safe do safe. Os outros lá pararam lá pra botar gasolina. Vou esperar um pouquinho aqui. Esperar um pouquinho aqui. Cachorrinho ali, de boa. Por onde que entra aqui? Aqui por trás? É aqui por trás que entra, pô. Dá a volta, tem que dar a volta. Deixa eu dar a volta aqui. Fala, cachorrão. Fala, cachorrão. Deixa eu entrar aqui mesmo, mano. Não quero que ninguém veja meu rosto, tá ligado? Pode ter fotógrafo por aí. Então a gente já anda mascarado mesmo, mano. Vou dar mole não, tio. Como é que a gente vai ficar lá em cima lá? Tranquilamente, hein, guys. O cara, ele chegou agora com o caminhãozinho ali embaixo. Vamos pegar aqui. O fato que vai demorar pra caramba, hein. Isso vai demorar, hein, guys. Então, assim que eu terminar tudo, de pegar tudo, encher aquilo lá, eu volto com você, né? Que isso aqui vai demorar demais, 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 demais. Então, já volto. Fala, pessoal. Chegando aqui, acabei de pegar tudo lá em cima. A gente já tá chegando aqui no local agora de processar. Tá de noite, por isso que eu não tô gravando muito, é porque tá à noite, fica ruim pra caramba pra vocês que eu tô ligado. Tá a motinha chegando aqui, quem é? Tá a moto chegando aqui, hein? Essa moto aí. Vou ficar esperto, mano. Ó, tem caminhão ali. Quem que chegou de moto ali? Tem que desconfiar, tem que desconfiar. Não sei quem é, mano. E fica de noite. Ó, chegou, já foi abordado já. Já foi abordado. Eu já vou Droga, que fazer o foi quê? seguinte, eu vou descer aqui e já vou meter o louco aqui, né, mano? Drogas, Máscara. drogas. Quer a máscara? E aí? Tenta sorte não, irmão.
Fez nada. Tô ligado, mas não tenta sorte, não. O que tá acontecendo aqui? Não, só vim ver um Tá relógio de acontecendo Magic nada Laser, tá? aqui, não. Nada de seu interesse aqui. Não, tranquilo, posso ver ele, que eu queria ver só aí, vaza. Calma aí, Meu só quê? verificar esse cara aqui. Só ver os negócios que eu vi, ver e vazar, não tô sabendo de nada que tá acontecendo aqui, não. E essa combate pistol aqui, irmão? É minha, irmão, por quê? Tranquilo. Vou deixar esse cara aí? Conhece o cidadão que tá ali no chão? Não, eu até ouvi os tiros aí. Fiquei até com medo do que tá acontecendo. Caralho, tem um cara aqui, Você mano. Não conhece ele, não? Não. Tem um cara caído aqui, agora que eu tô vendo, guys. Nossa, tá muito escuro pra mim, pega mano. O RG do carinha Deve do tá chão, ruim mais pra vocês, favor. Que eu deixei muito branco Eu? Pra vocês poderem enxergar, tá ligado? É só essa parte. Que tá muito ruim pra mim enxergar, mano. Juro pra você. Posso ver ele E esse cara aí, vai. Não. Pode apagar isso aí, viu? Eu acho que viu demais. Esse cara já viu demais isso aí, hein? Não vi nada não, filho. Eu só vim fazer um negócio aqui. Você não viu nada, você acabou de ver um cara caído ali Faz no chão. Mãozinha. Viu nós aqui, como é que fica o negócio? Eu vou apagar não, ele, vi nada, viu não. demais. Ele já não, viu demais, já viu não, demais não, já. Eu queria estrear aqui, hein? Queria estrear, não vi hein? Nada, não vi nada. Já era. Pode executar aí. Executado, executado. O caveira. Caraca, é o 3, mano. Agora que eu tô vendo outro aqui atrás, velho. O cara viu muito, viu muito, viu muito. E aí, é seguro a gente continuar aqui? O senhor, vai entrar aí, por favor. Run! Just... Porra, tem NPC do caralho, mano. Agora eu não sei se é seguro, mas deixa eu entrar aqui. Que, meu Deus do céu, não tô chegando em nada lá, mano. Deixa eu ver que esse merda aqui. Só tá faltando coisinha aí, ó. Deixa eu verificar se tem joinha aqui. Deixa eu verificar. Tranquilamente. Tem mais ninguém aqui dentro. Tem ninguém aqui dentro, tranquilo. Já foi passado já uns dois ali ou três, hein, mano. Eu não sei se o outro que tá caído ali é nosso. Eu acho que foi três, velho. Então é o seguinte, eu creio que não vai ter nada aqui agora, não. Passou um carro ali agora. Agora eu não sei se é carro... Não sei se é carro de americano ou se é alguém, tá ligado? Acho que é americano, americano. Acho que tá safe, hein. Já limparam aqui. O negócio é que esses caras aqui, eles podem falar pelo radinho, tá ligado? Ah, a gente acabou de morrer ali. Aí os caras vêm tudo pra cá, tá ligado? Acontece isso, né? Então tem que ficar muito esperto aqui, velho. Tá safe pra processar? Já pode pegar lá? Tá safe? Pra processar aí? Tá tranquilo? Tava aqui pensando em umas coisas. Tá tudo tranquilo. De boa, vou lá pegar então. Agora tá mais tranquilo, tudo de boa. Tá, guys, agora eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar as paradas, vou processar. Assim que terminar eu volto com vocês, porque tá de noitaço aqui, né? Então já volto. Fala pessoal, terminamos aqui, hein? Terminamos de processar tudo. Demorou, hein, mano? Demorou. Aqueles caras lá, vocês estão ligados, mano. Já era, né, Xizão? Tem um cara ali atrás que vai dar uma escolta pra nós. Deixa eu dar a resinha aqui, né, mano? O pessoal já tá ali prontinho, de prontidão. Deixa eu só dar minha resinha aqui. Aqui é caminhoneiro profissional, né, mano? Dá licença, né, tio? Aqui eu já foi... Já tirei carteira de 48 tipo de coisa, mano. Foi de boa. Lá da frente não dá pra ver nada, né, mano? É que o caminhão meio que buga, né? Aqui tem um aqui dando escoltinha. Agora é o negócio de vender. Agora sim. Vamos ver quanto de grana que isso aqui vai dar. Eita, nós aí. Eu já não sei se foi bug. Eu acho que deu muito ruim aqui. Eu juro que eu não faço ideia no que deu, mano. Deu ruim pra caralho, hein? Melhor subir e pegar carona, fi. Aí vai lá atrás, vai lá atrás. Deixa aí. Nossa senhora, olha a merda que deu, velho. Deu ruim ali. Caralho, velho. Já que eu não sei nem se vocês viram o que aconteceu ali, mas que eu tava olhando pro outro lado, acho. Mas aí que dá, né, mano? Não tava prestando atenção. Veio um loucão e bateu, irmão. Ou não. Ela bateu sozinha, sei lá, velho. O que aconteceu ali? Foda esses estanques aí, ó. Do nada o cara vem pra trás, mano. Por isso que eu já dou uma... Eu fico um pouquinho safe aqui por trás, tá ligado? Pra não dar problema. Agora a gente tá indo lá pra motoclub, vamos vender, vamos ver quanto é que vai ganhar, mano. É lá mesmo que vende, a gente não precisa ir pros locais vender, não. Então lá mesmo, tipo, a gente vende e de lá os caras vendem na rua, mas o importante é nós ganhar dinheiro ali parado, mano. Tá ligado? O problema agora vai ser vender, bicho, que isso vai demorar... Vai demorar, que vocês não estão entendendo, mano. Já deve ter umas 2 horas que eu tô gravando. E olha o tamanho do vídeo pra vocês, mano.
É, você acha que é fácil, né? Pegar, fazer graninha aqui no jogo, né, mano? É difícil pra caramba, tio. Meu Deus do céu, mano. Deixa eu sair de trás desse caminhão aqui. Ou passar ele, né, mano? Aqui é mais safe, né? Acho que eu vou passar ele. Não fecha, não. Fecha, não. Fecha, não. Fica indo pra trás, velho. Fecha, não, que senão... Dá ruim, dá ruim. Isso, pra que aquele poste ali? Preciso de poste, né? Poste é pra noite, tá dia. Chegamos no local, chegamos no local. Pertinho, pertinho. O problema é se vender isso aqui, velho. Meu Deus do céu, mano. Isso aqui vai ser um problema. Porque eu vou ter que fazer o quê? Como eu fui o primeiro, eu vou ter que jogar meu caminhão lá pra frente, mano. Que animal, era pra ter sido o último, velho. Deixar aqui de boa. Tá safe, fácil. Dá pro outro entrar aí tranquilo. Vamos aqui. Vamos pegar agora a parada, a mercadoria. E ir vendendo, mano. Cortar malas. Retirar. Caralho, 200 e mais não sei quanto lá, mano. 28. 28 não dá. Já tenho, já tô cheio, já tô cheio. Tô, esqueci. Vamos ali, mano. Agora é vender, velho. Nossa, isso aqui vai demorar muito, guys. O resultado final é o seguinte. Eu não vou ficar aqui, tá ligado? Pra poder até o finalzinho mostrar pra vocês. É o seguinte. Eles já me falaram que o total vai dar 250 mil. Então a gente vai ganhar 250 mil aqui, demorou? Então eu vou terminar agora o vídeo com vocês. Né? Senão pode falar uns caras aí querendo pode crer. Roubar droga. Não, tranquilo, tranquilo. Tem alguma coisa ali impedindo o portão. Isso. Não é esse carro aqui não, eu acho que é esse carro aqui, hein? É, acho que é esse carro mesmo. Tira ele aí, ó. O portão por sensor de movimento é isso. Exatamente. Toda hora. Ah, era um trouxão paradão. Ó, dinheiro vai subir, mano. Então deixa aquele like, compartilha. Barulho de moto rodando aqui, deixa eu ver. Já fica esperto. Já fica esperto que eu já meto bala, irmão. Ah, é nosso. Que susto, velho. Podia meter uma balaça nele aqui se não fosse nosso, mano. Caralho, três caminhões lotados, mano. Três caminhãozinhos lotados. Isso aqui vai demorar muito. Nem aqui pelo colete, nem do tempo. Levei dois de branco, mano. Tá, que porra é esse? É pai de Santos, esse cara, mano? Para aí, em cima do hospital. Lá em cima do hospital. A polícia, a gente tá falando da polícia. Tem helicóptero aqui. Mano, eu tô muito cercado aqui, mano. Para aí. Aí, aqui na parte mais alta. Foca no verde, foca no verde. Foca no verde. Calma aí, a gente tá tomando da polícia também. Sim, na parte mais alta aí do hospital. Aí, desce aí. Pelo menos dois de branco. O cara de branco que tava aqui, eu já consegui pegar ele. Esse helicóptero é da polícia ou é nosso? É o nosso, mas toma cuidado que a PM tá aqui também. Eu tô em cima do hospital aqui, só que... Quem é? Nossa, quase que eu tive eu sou véio. Eu, viado. Porra, com a roupa aí, porra. Cuidado, de vez, tá nem no último andar, hein. Ô, Luqueta, tem gente entrando toda hora na cal... Ah, não, saiu. Quase pegando ele. Morreu, Shalin? Morreu. O cara não morre, mano. Ele tá morto de verde, cara. Eu meti muita bala nele, muita. Tem um cara aqui embaixo. Quem tá correndo aqui embaixo de preto? Eu. Tá, cuidado. Eu te vi. Vai você me ver. Vamos ter que descer lá, Luqueta. Daqui não vai dar pra tirar. Ó, o cara tá metendo bala na polícia. Meteram bala na polícia. A polícia tá de pé ainda, não sei como. Quem é que acabou de morrer ali? Não é nosso não, né? Matei um polícia. Tá. Porque ele tava atirando no nosso carro, na nossa. Mano, tem bala pra caralho ainda. O de verde tá morto, mano. Eu meti muita bala nele, muita. Eu tô vendo um cara aqui, mas quem que tá aqui embaixo no andar de baixo encostado na parede? Quem andou agora? Quem andou? Tá andando. Eu, não, preto, não. Preto. Tá, tem que falar, senão não vou saber. Avisa. Pegar a posição aqui, que do jeito que eu tô aqui não dá não. Cara, a posição que eu tô aqui, eu só quero que você olhe a outra rampa, você não vai subir alguém ali, mano. Ih, explodiram alguma coisa. Acho que foi o carro da polícia. Explodiu alguma coisa. Acho que foi o carro da polícia. O cara de verde tá morto, mano. Dá pra entrar no motoclube ou não? Não sei, velho. Deixa eu ver. A polícia tá escondida em algum lugar. Eu matei um deles. Falta mais. Tá. Fica esperto aí. Só não deixa subir aqui, hein. Pro último andar. Vocês estão no último? Eu tô quase no último. O cara tá no último. Tá morto, de verde. Tá morto. Eu dei muita bala nele, muito. Não sei como que ele não caiu. Ó, o GTM eu acho que tá andando aqui perto. Dois pais de santo que já tá caindo. Tá rodando no hospital. Quem é que tá rodando aqui? Eu. O hospital. Ah, é tu. Não, é tu. Hospital, não. Ah, eu tô de H2R. O cara tá em cima de mim pulando. É. Tá em cima tem de alguém pulando. De H2R.
Eu sou eu. Acima de tu, no, um andar acima de tu? É, ou... no topo, não. No topo. Ele tá no topo, o de verde. Ele tá no topo? Ele tá morto, mano. Caraca, não tem visão dele. É uma balinha, você der nele, ele cai, mano. Olha o outro lado. Você consegue olhar o outro lado lá, não? Que é o outro área que é importante, velho. É, você que tá aqui. Você que tá aqui comigo aqui, ó, que tá lá no fundo, olha o outro lado, porque o outro lado os caras podem chegar e eu não vou. Eles vão pegar surpresa aqui. Pô, pega, a gente vai ter que descer. Quem é que tá aqui embaixo aqui? Eu tô aqui do outro lado. Então, vai lá pro outro lado. Você consegue não ver o outro lado? Do outro lado? É, o outro lado. Eu tenho visão desses dois, desse lugar onde você tá. Do lado da polícia, no caso, você fala. Calma aí, deixa eu descer. A polícia tá desse lado ali? Não, esse daqui eu vim de casa lá da polícia. É a entrada do estacionamento. Exatamente, você olha pro lado do hospital, dá uma olhada pro lado do hospital ali. Pera aí, tô rodando. Tem um cara nosso caído no chão ali, é o Shaolin? Quem é que tá perto do carro preto? A gente tá no helicóptero. Só pra, definir, quem tá perto do carro preto? Aí, não é a gente. Não. Perto do carro preto, ninguém? Ninguém, olha o cara ali, vai. Era a polícia o tempo todo, mano. Vai. Eu achando que era vocês, era a polícia, peguei a polícia. Aí, tá descendo pro andar de baixo. Tá. Sim, é, tem o cara. Tá muito miado já. Deixa ele descer. Vai, que tá morreu, morreu. Morreu? De cima morreu. Morreu? Calma aí, era só ele, eu acho. Eu vou subir, hein. Eu vou subir e me pega de helicóptero. Já era, o helicóptero já era. Tá caindo. Vamos pegar o da polícia ali, ó. Puta que pariu, mano. Eu tô aqui no topo agora, mano. Corre. Tinha mais um aqui em cima, velho. Que merda, velho. Fiz a conta errada, velho. Tinha mais um, aí me fudeu, velho. Bom, guys, é isso aí, mano. Antes de começar a gravar, eu levei dois, cara. Levei um de branco, depois levei outro. Aí agora, gravando com vocês, eu consegui levar o quê? Um? Levei três, né? Quase levei o verdinho, quase foi quatro. Caramba, velho. Mas foi bom, mano. Foi boa ação. O negócio é que esses caras aí, tem aquela hora que a gente tava vendendo, eles meteram bala de cima, velho. Perdi todo o meu colete, cara. Todo. Ainda bem que eu tava de colete. Aí eu consegui vir por aqui e consegui pegar uns caras ainda de surpresa, velho. Só que eu contei errado, pra mim aquele cara era o último de verde, por isso que eu fui avançando. Aí tinha mais um filho da mãe ali, ó, na frente. Aí me quebrou pra caralho, velho. Mas tá bom, a ação foi boa, velho. Não deu pra gravar os dois primeiro porque tava escuro demais, velho. Demais, velho. Ó, o Pipoco, comendo, ó. Os caras do nosso motoclube passando de helicóptero ali, ó. Eu tô mutado, já tô na sala aqui. Né, tá ligado? Não dá pra eles me ouvir, nem ouvir eles. Mas é isso aí. Espero que tenha gostado aí do videozinho. Deu uma ação boa. Agora provavelmente eu vou ser preso, sei lá o que vai acontecer comigo. Então deixa aquele like, compartilha. Valeu, falou e fui, velho.